A palavra de Deus, versículo de número 13, 14, em nome de Jesus, você que está em casa e está em tela com grande, Mateus capítulo 7, verso 13 ao 14, para que você possa ver a palavra do Senhor. E a igreja também, enquanto está abrindo a palavra de Deus, no Evangelho de Mateus, no capítulo 7, do versículo 13 ao 14. A igreja tem, amém, todos receberam, todos já têm a palavra. Então leia comigo Mateus capítulo 7, versículo 13 ao 14. Toda a igreja, leia por gentileza. Entrem pela porta estreita, pois larga é a porta e ampla o caminho que leva à perdição. E são muitos os que entram por ela. Como é estreita a porta e apertado o caminho que leva à vida, são poucos os que a encontram. Eu vou ler uma vez mais o mesmo texto. Por gentileza, você que está em casa e toda a igreja, uma vez mais, corra os seus olhos sobre os versículos e leia. Entrem pela porta estreita, pois larga é a porta e amplo o caminho que leva à perdição. E são muitos poucos os que entram por ela. Como é estreita a porta e apertado o caminho que leva à vida, são poucos os que a encontram. Ocupe o seu lugar em nome de Jesus. O Evangelho significa boas novas. Evangelho significa boa notícia. No tempo em que Jesus nasceu, existia o Evangelho do Imperador César. O Evangelho do Imperador César, do Rei Herodes. Evangelho é a palavra usada para dizer boas notícias. Pode reduzir um pouco a música comigo, por bondade. Então, a palavra de Deus nos fala que existe um evangelho. Nós temos quatro evangelhos: Mateus, Marcos, Lucas e João. Só que eu costumo dizer que nós temos cinco evangelhos: Mateus, Marcos, Lucas, João e você. A sua vida é o evangelho. As pessoas podem ler o evangelho através do seu testemunho. É um símbolo. Quando as pessoas se aproximam de você, elas podem, através do seu testemunho, perceber a diferença. A porta é igual. A porta é um símbolo. E a palavra de Deus nos mostra que a porta, como símbolo, ela tem uma mensagem. O símbolo da porta, em tela comprida ou em tela grande, você já pode ser levado a ver comigo. O símbolo da porta, o que significa a porta na Bíblia? Qual é a visão que Deus tem quando Ele fala da porta? Quando nós pensamos na porta, e o que Jesus quis dizer com entrar pela porta estreita, o caminho estreito? O que Jesus quis dizer entrar pela porta larga? O que realmente Jesus quis falar? Nós ouvimos muitas pregações, muitas mensagens, e não resta dúvida que sem ver o contexto da palavra e o link que existe em toda a Bíblia, muitas pessoas vão falar muitas coisas, mas hoje eu queria que você acompanhasse comigo a veracidade dessa palavra. A primeira vez que é mencionada porta como uma mensagem é na Arca de Noé. Essa arca que vocês estão vendo é uma réplica, posso assim dizer, perfeita em Kentucky, aqui nos Estados Unidos. Uma pessoa tomou as medidas exatas da arca e a construiu com exatidão, e milhares de pessoas já têm visitado esse lugar que está aí, que vocês veem também em casa. Vou pedir que a imagem amplie uma vez mais para que você me acompanhe. Essa imagem que você vê é uma réplica, volto a dizer, da arca. E aonde você vê esse quadrado vermelhinho é a porta da arca. Um barco tão imenso, tão gigante, tendo animais recolhidos de toda a parte, com uma pequena porta. A palavra de Deus nos fala algo muito forte, que na época, não resta dúvida, do dilúvio, essa porta, ela foi recebida, através dela todos os animais, mas somente 8 pessoas escaparam. A porta. Se você começasse a perceber comigo o que significa o contexto da porta, porque a primeira coisa, quando a palavra de Deus vem falar sobre um texto do que nós lemos, ele não foi falado para brasileiros, não foi falado para americanos, foi falado para judeus. E quando Jesus falou da porta, o judeu tinha um contexto de entender o que significava a porta. A primeira vez
que o símbolo da porta acontece, pelo menos em várias vezes na palavra, a primeira vez mais notória é a porta da arca. Olha o que é que diz a palavra de Deus em Gênesis capítulo 1, versículo de número 16. Leia comigo, você que está em casa também. Olha só. Depois de todo o animal, conforme sua espécie, de ter entrado na arca e a própria família de Noé está recolhida, Deus fechou a porta da arca por fora. A primeira coisa que apresenta como porta é que Deus e a porta estão interligados. Então, um judeu, quando começa a entender sobre porta, ele imagina quem? Deus. Ah. Estão entendendo? Quando Jesus entra pela porta, ele está falando de porta, ele está falando de... Aleluia! Glória a Deus! Estão recebendo a revelação já? Por isso, André, é importante conhecer a palavra. Porque do contrário, podemos estar gritando e falando N coisas e as pessoas crescerem em um conhecimento longe do que é a verdade do Evangelho. Então, quando ele diz, entrai pela porta, Jesus começa a dizer, tenha compromisso com Deus. E essa primeira conotação de porta aparece a palavra salvação. Então, quando alguém pensa em porta, pensa em Deus e pensa em salvar. Aleluia! Glória a Deus! A segunda vez que nós vemos a palavra porta, entre tantos outros, mas a que é mais notória e marcada na cultura, é a porta de Ló. Ló era sobrinho de Abraão. Ló resolveu ir para Sodoma e Gomorra por ambição. Deixou Abraão. Abraão ficou no deserto, sem era, sem beira, em outras palavras. Contudo, Deus havia abençoado. E Ló se foi. Foi embora. Levou os seus pastores e foi embora. Porque Ló tinha o desejo de ir para Sodoma e Gomorra. Ele queria dinheiro, ele queria fama, ele queria conforto, ele queria tudo, não queria estar com Abraão. E Abraão disse, se você for para a direita, eu vou para a esquerda, se você for para a esquerda, eu vou para a direita, siga o seu caminho. Nos diz a palavra de Deus que Ló, quando chegou em Sodoma, ele tinha sua casa junto à porta. Olha comigo, leia Gênesis capítulo de número 19, verso 1. Aleluia. Veja em tela grande, diz, e vieram os dois anjos a Sodoma à tarde, e estava Ló sentado à porta. Sentado à porta é diferente, mamãe do Alan que está aqui com a gente, quando a gente lá na nossa casa no Brasil, agora não, mas bem antes, colocávamos a cadeira numa calçada, ou dentro de um condomínio íamos prosear, algumas pessoas iam tomar café, outras iam, hoje é bem diferente, mas naquele tempo, que não faz muito porque somos jovens, né? Ali as pessoas proseavam, sentar. Ali o contexto não é colocar uma cadeira de balança na frente da tua porta, é dizer que a casa dele estava à porta. A palavra porta, Carla, significa juízo. Logo, Ló, só eram colocados na região da porta quem eram juízes na cidade. Então a palavra porta apresenta a conotação de juízo. Então, quando alguém entende porta, Tiago, entende Deus e salvação e entende juízo. A porta se abre, a porta se fecha. Há juízo, há justiça. Os irmãos estão comigo? Aleluia. O outro texto que nos chama a atenção é uma porta tremenda que muito marca o coração. Eu estou construindo para que você possa entender o contexto da verdade dessa palavra. Nos mostra lá na época, lá no Egito, 430 anos, escravos, o povo de Deus no Egito, e nos diz a palavra de Deus, que Deus decidiu, entre tantas as pragas que havia dado, na última, na décima, colher o primogênito de cada família. E nos diz a palavra de Deus, que um anjo da morte ia voando sobre toda a nação do Egito. Imagine uma grande sombra cobrindo os céus. Imagine você estando em casa e de repente um grande pássaro está voando, e aonde ele passa, o primogênito é morto. Imagine que Deus diz, eu vou mandar o anjo da morte, e ele vai colher
os primogênitos de cada família. Mas quando o anjo vê a... Quando o anjo vê a porta, e na porta ele vê o sangue, o anjo vai passar por cima e vai poupar o teu primeiro filho. Bendito seja o nome do Senhor. Olha o que a palavra de Deus diz em Êxodo capítulo 12, verso 7 e 13. Leia comigo. Passem então um pouco do sangue nas laterais e nas vigas superiores das portas das casas. E quando eu vir o sangue, passarei adiante. Então a porta é salvador, a porta é juízo e a porta é livramento. Oh, glória a Deus! Louvado seja o nome do Senhor! Então, André e Paula, quando Jesus falou, entrou pela porta, ele estava falando salvação, ele estava falando juízo, ele estava falando livramento, libertação. Aleluia! Mas ainda não chegamos lá, os irmãos estão comigo? Aleluia! Uma outra porta, futuro pastor Alain, glória a Deus, dê um sorriso, mamãe do Alain. Uma outra porta que nós vemos, não são feitas de madeira, mas são feitas de pele ou de tela. Essas portas aparecem no tabernáculo de Moisés no deserto. Essa é uma réplica em Israel do tabernáculo de Moisés. Vocês veem a primeira porta na seta vermelha, que é a porta de entrada para o pátio, aonde havia o sacrifício. E nós vemos a segunda porta, a segunda seta vermelha, que é a porta para a entrada dentro da cabana, aonde se adorava a Deus. E você vê a última seta vermelha, aonde estava a arca do concerto do Senhor, os querubins uns olhando para o outro, coberto com as asas. E Deus falava, André, e o alento de Deus batia na tampa. Pá! E se ouvia a voz de Deus pelo sacerdote. Os irmãos estão comigo? Amém? Essas três portas têm um nome. A primeira porta, a porta de entrada Raíssa, se chama caminho. A porta de entrada para a barraquinha se chama verdade. E a porta de acesso ao lugar santo se chama... Olha o que foi que Jesus disse em João 14, 6. Eu sou caminho, a verdade e a vida. Aleluia! Glória! Dê um aplauso ao nome do Senhor. Ele é digno de glória e majestade. Então, quando ele falou esse versículo, ele estava falando da porta. Ele estava falando do tabernáculo. Ele estava dizendo: eu sou a presença do Pai na terra. Oh, glória ao nome do Senhor para sempre. Aleluia. Assim que antes de falar, eu estou falando da porta que significa, diga comigo, salvação, juízo, proteção e santificação. Ninguém entrava no tabernáculo sem estar santificado pelo sangue. Olha, somente os sacerdotes, os levitas que serviam. Mas eu queria que você lesse outra vez o texto, Mateus capítulo 7, agora com toda essa imagem na cabeça. Agora já ficou mais fácil você entender quando Jesus falou. Leia comigo, versículo 13 e 14, a igreja. Entrem pela estreita. Aleluia. Pois larga é a porta e amplo o caminho e leva à perdição. E são muitos os que entram por ela. Como é estreita a porta e apertado o caminho que leva à vida, e são poucos os que a encontram. Na época de Jesus, Flávio, e vinham pessoas de vários lugares do país pelos caminhos estreitos e desfiladeiros estreitos em Jerusalém, e tinham que correr para chegar, porque Israel, Jerusalém, é feita de 12 portas. E essas portas no pôr do sol se fecham. E a pessoa tem que se esforçar para entrar pela porta para entrar na cidade. Bom, essa é a imagem de entrar pela porta. Se vocês verem em tela grande, quando nós estivemos diante de Jerusalém, Jerusalém hoje ela é diferente. Hoje vocês estão vendo que Jerusalém está diferente. Ali vocês estão vendo o Domo da Rocha, que é onde se diz que Maomé foi levado aos céus. Hoje a região do antigo templo, do segundo templo, ela é dominada pelos muçulmanos, pela religião islã.
Embora é permitido a alguns judeus entrarem nessa região, se chama a esplanada do templo. Eu estou diante do Muro das Oliveiras, do Monte dos Olivos. Eu estou no Monte dos Olivos, olhando para a cidade de Jerusalém. Essa cidade, essa é a região. Naquela época, os muros eram altos para proteger a cidade dos inimigos. Tinham 12 portas, como 12 portas há. Contudo, a uma dessas portas, quando você vai descendo do Monte das Oliveiras e descendo a região, passa pelo Jardim do Getsemane, e a imagem que você vê é essa aí. Coloque em tela cheia para todo mundo aqui também. A imagem que você vê é essa aí. Você vê a cidade de Jerusalém, a esplanada do templo, em outras palavras, e de cara, descendo a rua, você vê essa porta aí. Vocês estão vendo essa porta? Está vendo essa porta? Essa é a porta estreita. É uma porta, se chama Porta Formosa. Diga comigo, Porta Formosa. E exatamente do lado de dentro do templo, essa Porta Formosa é a porta raíça que dá acesso direto ao templo. Existem várias outras portas, mas essa porta é uma porta estreita. Aleluia. Essa porta, ela se fecha com o pôr do sol. Quem vinha caminhando tinha que correr para passar por essa porta para entrar no templo. Do contrário, pôr do sol, a porta se fechava e ninguém mais entrava por essa porta. Bíblia Sagrada, receba essa palavra. A Bíblia Sagrada diz que nós estamos num dia em termos proféticos. E o sol está para se pôr e a porta da graça se fechar e a igreja ser arrebatada da terra. Nós estamos vivendo os dias em que Deus fala: vocês são filhos da luz, são filhos do dia, e a noite vem em que ninguém espera, e eu virei como um ladrão. E aquele dia, aquela hora, ninguém sabe quando eu vou vir, mas eu vou vir buscar a minha igreja, trabalhar enquanto é dia, antes que a noite venha. Do lado de dentro dessa porta, que é a Porta Formosa, também chamada Golden Gate, ela está fechada com tijolos. Os árabes, ou o povo palestino, ou a história nos mostra, foi bloqueada essa porta. Porque a promessa era, Paula, que quem passar por essa porta será declarado o Messias de Israel. Há mais de 2000 anos, Jesus entra por essa porta, porque estava aberta quando Jesus entrou. Montado em um burrinho, e o povo dizia: hosanas, hosanas, hosanas ao rei, hosanas, hosanas. O povo judeu não crê que Jesus é o Messias, estão esperando ainda que se passe por essa porta, mas a profecia já se cumpriu. Ele já entrou, já foi recebido o rei dos reis e senhor dos senhores. Dê um aplauso ao nome do Senhor e glória ao seu santo nome. Ele vem, ele vem, ele vem. Bendito seja o nome do Senhor. Essa porta de dentro, ela é a porta que dá acesso a direto. Mais de perto, em close, você vê a porta fechada, a Porta Formosa. Olha o que está escrito em Atos capítulo 3, verso 2. A igreja leia. Estava sentado, levado para a porta do templo chamado, e um aleijado de nascença, que ali era colocado todos os dias para pedir esmolas. Aleluia. Pedro tinha o costume de ir e passar por essa porta. Ele ia orar, e nos degraus da porta havia um aleijado. O aleijado veio a Pedro a pedir a ele, o outro apóstolo. Eu não vou dizer o nome do segundo, porque eu quero que você faça a sua tarefa em casa e leia. Nos diz a palavra que o aleijado disse: me dê uma esmola. E ele disse: prata e ouro. Pedro disse: prata e ouro eu não tenho, mas o que eu tenho, isso eu te dou. Em nome de Jesus Cristo, levanta e anda. E nessa porta, nos degraus, o homem se levantou de um pulo e andou. Bendito seja o nome do Senhor. Aleluia. Então, entrar pela porta estreita, Flávio, se esforce para entrar no templo, se esforce para entrar na presença, se esforce antes que o sol se ponha e a porta se feche. Aleluia.
Não é apenas encontrar a porta, é entrar no caminho. Não é apenas aceitar Jesus como Salvador, é caminhar em santidade com aquele que é santo, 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 santo é o seu nome. Não se engane. Não basta só saber ali a porta. É necessário andar no caminho. E essa é a entrada. Daí quando você passa pela porta, você vai direto para o templo. E você vê o templo, a majestade do segundo templo havia ali. Os irmãos estão comigo? Aleluia, amém. Bendito seja o nome do Senhor. Aleluia. E diga comigo: pois larga é a porta e amplo o caminho que leva à perdição, e são muitos os que entram por ela. Que porta larga é essa que Jesus está falando? Qual é a porta que Jesus está falando? Essa porta aí. Essa é uma das portas de Jerusalém, se chama Porta de Damasco. Os irmãos estão comigo? Essa porta de Damasco é a porta do mercado, Flávio. Por essa porta, é uma porta larga. Desde o tempo de Jesus ela está lá. As pessoas elas entram lá e de trás dessa porta existe um mercado. As pessoas vão lá e vendem coisas. Olha o pombinho, a roupa, o metal, tudo de trás dessa porta. Aí entra todo mundo. Entra camelo, entra cachorro, entra gato, entra papagaio, entra cavalo, entra comida, o pessoal comendo pastel, tomando suco, entra qualquer coisa por essa porta. A religião cristã que entra qualquer coisa é a religião da porta larga. A religião que entra qualquer coisa que não confronta a tua vida. Não, não pode falar mal disso nem disso, não pode não. Para quê? Eu pensei, eu vou na igreja só para me sentir bem. Ai, eu vou para a igreja. Ai, ai, se não me aceitarem com a minha, se não me aceitarem com os meus vícios, te aceitam, mas você não pode permanecer como você está. O evangelho, ele tem que confrontar você. A porta tem que ser de juízo na tua vida, tem que ser salvação e tem que ser de libertação. O evangelho, ele tem que entrar na tua vida, mexer você por dentro, transformar. Evangelho que não converte, não muda você, não é igreja onde é pregado. Ai, pastor, pensei que o evangelho era encher todos os bancos. O evangelho não está vendo o número de pessoas sentadas em uma cadeira. O evangelho está vendo almas na eternidade com Deus. O caminho continua estreito. O caminho não mudou. Aleluia. Bendito seja o nome do Senhor. Então, quando Jesus falou da porta larga, ele estava falando da porta do mercado. Diga comigo, a porta do mercado. Ah, muitas pessoas não alcançam chegar para entrar na porta que dá direção ao templo porque estão atrasadas. E querem entrar no templo pela porta do mercado. Não, eu não quero compromisso com Deus, não. Mas eu estou entrando, eu estou dentro, eu estou na cidade, eu estou na cidade. Oh, abre alas que eu quero passar. Eu quero entrar, eu quero entrar, eu quero entrar. Aí quando vai chegando no templo, eu disse, não pode, a porta está fechada. Mas eu estou na cidade. Está na cidade, mas não está no templo. Entrem pela porta estreita significa corra, se esforce, faça a sua parte. Oh, corra. Tem pessoas que têm que ficar para trás. Tem situações que vão ficar para trás. Você se esforça, deixa, me solta, me solta, me solta. Eu vou entrar pela porta. Porta é Cristo. E foi por essa porta que Jesus saiu com a cruz. Diante dessa porta, na mesma simetria de direção, está o Monte Calvário, onde ele foi crucificado. Ele morreu pelas nossas iniquidades. Ele morreu pela nossa perdição. Ele morreu pelos nossos pecados. Ele deu a sua vida para que você não entre mais pela porta de Damasco, mas entre pela porta formosa. Bendito seja o nome do Senhor. Oh, louvado seja o nome do Senhor. Deus está falando ao nosso coração. Quem é a porta? Já sabemos o que é a porta. A porta é Deus, diga comigo, a porta é Deus. A porta é salvação, diga salvação.
A porta é juízo, diga juízo. A porta é santificação, diga santificação. Só que a porta se fez carne e habitou entre nós. Em João capítulo 10, versículo 9, disse Jesus: eu sou a porta. Quem entra por mim será salvo. Entrará e sairá e encontrará pastagem. Bendito seja o nome de Jesus. Então, quando Jesus disse: entre pela porta, ele estava dizendo assim: deixe os outros deuses. Porta representa Deus. Deixe os outros deuses. Não todos os caminhos levam a Deus. Não todos os deuses levam a Deus. Não todas as religiões levam a Deus. Só existe um caminho. Só existe um Deus. E esse Deus sou eu, Jesus. Eu sou o vosso Messias. Eu sou o vosso Deus. Eu sou o vosso Rei. Eu sou a salvação de Israel. Diga comigo amém. Só que existe a porta. Ela tem dois nomes. Diga comigo, a porta tem dois nomes. Um é o nome de Jesus. E qual é o outro nome? O teu coração. A Bíblia diz que o teu coração é a porta. Nele tu encontra a eternidade com Deus. Ou vive sem Deus. E o Deus Criador dos céus e da terra não invade o teu coração. Ele toca. Porque eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, eu entrarei e cearei com ele, e ele comigo. Aleluia, aleluia. Fique de pé. Vamos ler uma vez mais esse texto. Primeiras a Samuel, Mateus capítulo 7, versículo 13. Deixa eu voltar para você ler. Leia comigo, fique de pé. São 12:57. Entrem pela porta estreita. Entrem pela porta estreita. Entrem pela porta estreita. Você está pensando que é apenas uma oração de confissão de pecados e você já entrou pela porta? Acorde. Eu já me entreguei a Jesus, eu fiz a oração da fé. Eu fiz a oração da fé e eu entreguei a minha vida a Jesus. Mas na terça-feira eu estava lá outra vez, fazendo as mesmas coisas. E desde lá eu nunca abandonei aquela vida. Mas eu fiz a oração, acorde. Existem muitas pessoas porque fizeram oração de arrependimento, não tem o seu nome escrito no livro da vida. Porque não é passar pela porta. É caminhar no caminho estreito. Não é apenas dizer: eu entreguei a minha vida a Jesus. É a tua vida mostrar de quem é a tua vida. Diga comigo: caminho estreito. Caminho estreito. Estreito significa, Carla, Daniele, perseguição, sofrimento. Quando Jesus falou do caminho estreito, da porta estreita, ele falava da luta, do sofrimento. Ele disse: o mundo vai odiar vocês, porque o mundo a mim também tem o mesmo ódio. O mundo rejeitou a mim, também rejeitarão a vocês. O caminho é estreito. Haverá lutas, perseguições, difamações. Ah, este evangelho. Pastor, eu não gostei desta palavra. Tá bom, a gente se vê no final do túnel. Aqui tu vais viver até 100 anos, mas com Jesus é toda a eternidade. E lá do outro lado, a gente entra no caminho estreito. É aqui nesta terra. Nós entregamos a vida a Jesus, diga amém. Mas tem que caminhar como quem entregou a sua vida a Ele. Eu não sei se nessa hora o teu coração tem anos e anos na igreja, mas você nunca entregou a sua vida a Jesus. Verdadeiramente não, você nunca fez um compromisso com o Senhor.
Quem entrega a vida a Jesus perdoa. Quem entrega a vida a Jesus não fala mal do irmão. Quem entregou a vida a Jesus não deseja o ódio do irmão, não deseja o fracasso do irmão. Quem entregou a vida a Jesus não mente, não rouba, não pega dinheiro emprestado e nunca paga. Quem entregou a vida a Jesus tem testemunho de vida com Jesus. Deus falou com você e disse: seja santo, saia do seu lugar, venha à frente, eu quero orar com você agora aqui.